11h13, já de volta ao vivo com o programa da comunidade. Nós temos destaque de polícia que diz respeito a uma investigação que durou quase 2 meses para chegar a 2 suspeitos da morte de um policial militar em Maués, no Baixo Amazonas. A polícia acabou prendendo um casal em Itacoatiara. O resultado dessa prisão você acompanha em detalhes na tela do programa agora. Solta aí, diretor. Elzo Lacerda de Souza, de 29 anos, foi preso em Itacoatiara. Ele e a esposa são suspeitos de matar o policial militar Ronaldo Costa, de 31 anos, em Maués, no início de fevereiro. Segundo a polícia, Elzo contou como aconteceu o crime, mas disse que não foi o único envolvido. A companheira de Elzo, Lohane da Cruz Fernandes, foi presa porque estava no local do crime e tentava fugir pelo aeroporto de Itacoatiara. Na delegacia, ela foi ouvida e depois liberada, porque não foram encontradas provas suficientes da participação dela no crime. Segundo ele, por volta de 1h da madrugada, o PM chegou na casa da Lorraine, que ele tinha mantido um relacionamento com ela, atirando, deu alguns tiros. Ele, alegando legítima defesa, já tinha uma arma em casa, o que causa estranheza, na medida que ele não tem porte, tinha uma arma em casa, e ele revidou a agressão, efetuando 2 tiros no policial. Tá certo? Até então sem saber que era policial nem nada. E por conta disso, o policial foi a óbito no local e ele, juntamente com a Lorraine, evadiram rapidamente para a comunidade, ficaram embrenhados na mata cerca de 1 mês, até quando, como eu falei, a secretaria providenciou os procedimentos relativos à entrega deles. Outros 2 homens não identificados também são investigados. Elzo vai responder por homicídio qualificado. Muito bem, a Lorraine foi liberada, né, deve responder em liberdade. Deve retornar também ao município, onde ela tem ali a sua residência fixa, no caso, o município de Maués. Uma história muito mal contada, um álibi sem tanta estrutura, no momento em que transforma o crime de homicídio em uma legítima defesa. Não tem como ser uma legítima defesa. Tem uma história mal contada, até porque a polícia suspeita do envolvimento de outras pessoas. Essas pessoas ainda não apareceram, mas é uma questão de tempo. E a minha observação é que a liberdade provisória da Lorraine, que foi a pessoa aí que acabou sendo o pivô, né, desse desentendimento que terminou em morte, pode levar inclusive à prisão dos outros envolvidos. É estratégica essa soltura dela do ponto de vista da investigação policial. A gente não se estende muito no comentário até para não atrapalhar o trabalho da polícia, mas sabe que não se trata simplesmente de uma legítima defesa. Foi um crime cometido, pensado e que tinha como o objetivo realmente tirar a vida do policial militar. Existia uma rivalidade e isso ficou muito claro para a polícia, Márcia Lasmar. Amaral, um outro detalhe que a gente chama a atenção aqui, que esse policial, ele não foi só baleado, ele também teve golpes ou de faca ou de estoque. Então isso, claro, mais uma vez aí, corrobora a ideia da polícia, né? Essa linha de investigação da polícia, de que tem mais pessoas envolvidas e que principalmente não foi um caso de legítima defesa, porque ele atira, como o delegado Ivo Martins muito bem o disse, com uma arma que já estava dentro de casa, o policial chegou atirando na residência da Lorraine, quer dizer, é uma história muito mal contada, e quem foi que deu os golpes de estoque ou de faca? Porque ele tinha outros golpes no corpo do policial militar, além das marcas de tiro que ele acabou sendo alvejado aí, como o próprio preso acabou denunciando, contando a história, a versão para a polícia. Então, isso tem que ser discutido sim, um deles já foi preso, acho que a Lorraine precisa ser realmente aí chamada para depor e questionada mais uma vez sobre essa situação e por que que ela fugiu, se ela não teve nada a ver com isso, né? Pode ter ficado nervosa, pode ter tido medo, mas a conduta de uma pessoa que é inocente é se apresentar e esclarecer. É isso que uma pessoa inocente faz, uma pessoa que não tem nada a ver com o crime no qual ela está sendo acusada. Então isso tudo ainda vai ser fechado com o inquérito policial, Amaral. Pois é, na época nós mostramos aqui esse caso do policial lá de Maués e entendemos que dentro dessa situação havia também um envolvimento passional. O que nos chama bastante atenção nos últimos meses, aliás, nos últimos anos, né, Marcia Lasmar, de maneira geral, de forma geral, nós temos apresentado aqui casos envolvendo a passionalidade do crime e que terminam, lamentavelmente, em mortes. É impressionante como as pessoas estão perdendo a cabeça facilmente, tirando a vida de outras pessoas de maneira banal, motivados, entre aspas, pela paixão.
Meu amigo, pense duas vezes. É um alerta que a gente faz aqui. Não vale a pena estragar a sua vida. Mude-a enquanto é necessário, enquanto é possível. Porque para esse aqui, por exemplo, olha, foi motivado, um crime motivado pela paixão, a Lorraine estava ali, ela era o pivô de todo esse desentendimento, de toda essa rivalidade, acabou matando um policial militar, trocou tiros com ele, teve ajuda de outras pessoas que estão sendo procuradas, passou um mês embrenhado na mata com a Lorraine, mas agora ficou sem a Lorraine. Né? Vai ter que arrumar uma outra Lorraine. Passa lá, Esmar. Amaral, vamos trazer mais uma notícia de policial para você que está acompanhando a gente. Mais um policial foi baleado em um assalto numa panificadora e dessa vez no Parque 10, viu, Amaral? Zona Centro-Sul de Manaus. Bem, nós vamos acompanhar o resultado disso aqui na tela do programa agora, que traz também um resgate de outros casos envolvendo policiais militares, infelizmente, em tentativas de assalto. Não eles, claro, cometendo esses assaltos, mas vítimas de assaltantes na capital e no interior. Solta aí, diretor. Josiano da Silva Marques estava à paisana e foi alvejado com 3 tiros, 2 no ombro e 1 no tórax. A tentativa de assalto foi por volta das 9 horas da noite dessa terça-feira na rua Barão de Indaiá, Parque das Laranjeiras, zona centro-sul da capital. Segundo a polícia, os suspeitos fugiram em um carro. Josiano foi socorrido pelo SAMU e levado ao hospital 28 de agosto. Ele passou por cirurgia e o estado de saúde é considerado grave. Este já é o 4º caso envolvendo policiais militares só em 2015. Em janeiro, um PM foi baleado por 3 homens armados que tentaram levar uma moto, mas acabaram levando apenas a arma do policial na área externa de um lanche. João Paulo Oliveira da Silva, de 34 anos, que foi internado em estado grave, morreu 1 mês após o assalto. E no fim de janeiro, o sargento Fredson José Cunha de Oliveira, de 39 anos, foi morto quando saía do apartamento dele na zona norte da cidade. Em fevereiro, um policial foi baleado e morto em Maués. O crime pode ter sido motivado por ciúmes. Também este mês, um cabo da PM tentou reagir a um assalto na Nova Cidade, zona norte de Manaus, e levou 2 tiros de raspão no peito e no braço. Durante a ação, 5 bandidos tentaram levar uma CB300. Certo, são crimes motivados, né, por assaltos e que tem aí, infelizmente, lamentavelmente, a presença do policial militar. O que traz para a gente também é a conduta desses profissionais. E é claro que em alguns casos eles não estavam ali no exercício das suas funções, mas em outros sim, estavam exercendo e por conta disso acaba tendo esse resultado. Márcia Lasmar, isso diz respeito a uma modalidade de crime que está acontecendo muito aqui na capital, que trata-se de assaltos rapidamente bolados, rapidamente pensados, para principalmente arrecadar motocicletas para um esquema de roubo, desmanche e venda de peças. Como é complicado. Hoje, o trabalhador que pensa em comprar uma moto, ele está pensando 2, 3, 4 vezes, porque ele teme ser assaltado. Aqui mesmo, na TV em Tempo, nós temos um repórter cinematográfico que 1 mês depois que tinha comprado a motocicleta dele, novinha, estava pagando o financiamento, acabou sendo assaltado, levaram a moto, ele acho que até hoje ainda está pagando a motocicleta que foi levada por bandidos. Então, é um problema sério. E há um confronto, não no caso aqui do Fredson, mas há um confronto muito claro que a gente mostra aqui, porque no momento em que o assaltante chega com um cidadão comum, facilmente ele leva a motocicleta. No entanto, quando ele se depara com um profissional da Secretaria de Segurança Pública, um profissional que trabalha ali à frente, na linha de frente das forças militares, como por exemplo é o policial militar, e que reage, existe o elemento surpresa que, infelizmente, isso tem causado esse confronto direto que tem sido prejudicial para esses profissionais que acabam sendo feridos. É infelizmente, uma situação muito comum. Eu fico tão feliz aqui quando a gente mostra uma quadrilha que é presa, roubando e desmanchando moto, porque isso traz mais tranquilidade para o trabalhador que faz um investimento em um sonho para, às vezes, tentar sair daquele ônibus lotado e 1 mês depois, às vezes 2 dias depois, perde a motocicleta para essas quadrilhas organizadas para roubar, desmanchar e vender peças aqui na capital.
Pois é, Amaral, a gente traz aí também, relembrando o caso do policial, de um dos policiais que acabaram sendo ali, que acabou sendo alvejado, e que era justamente isso, ele acabou reagindo por causa da motocicleta para tentar evitar que a motocicleta fosse levada. É uma quadrilha que rouba moto, é uma quadrilha que rouba arma, é uma quadrilha que rouba colete, e são uma série de ações criminosas que a gente está vivendo e enfrentando nesse período, justamente para tentar aí alertar a população para que tome cuidado, principalmente, não reagir a assaltos. Eu pedi aí, licença do Amaral, para continuar esse assunto, para justamente chamar a atenção para isso. Até mesmo o profissional, o policial militar, que é pego no assalto, ele não está fardado, ele não está em estado de alerta, que é quando ele está na atuação do trabalho, não está com a ajuda do parceiro dele. É difícil, o policial nunca trabalha sozinho ali na atenção. Então é importante isso. Mesmo o policial, mesmo treinado, quando ele está na hora dele de lazer, ele está descansado. Então, não reaja, porque pode ser pego de surpresa, como vários casos, desses todos que a gente recapitulou, que a gente revisitou com você aí do lado, vários casos aí de policiais que foram alvejados e foram mortos porque reagiram. Então, é importante deixar esse alerta aqui, não só para a população, para o cidadão que não trabalha nessa atuação de segurança, mas principalmente para o profissional também, Amaral. Vamos torcer, então, pela recuperação do PM, que está hospitalizado no Hospital 28 de agosto, na zona centro-sul da capital amazonense. São 11 horas e 24 minutos. Você que está ligado com a gente na zona leste de Manaus, vamos trazer informações sobre um problema em uma válvula de uma adutora lá no São José, meu amigo, na Avenida Cosme Ferreira. Problema sério que prejudica muita gente ali naquela área. E quem vai trazer os detalhes para a gente é o repórter Fred Rocha, na tela do programa da comunidade. Olá, Fred! O rompimento da adutora foi no início da manhã de hoje. Segundo a Manaus Ambiental, esta adutora abastece o bairro do São José, na zona leste aqui da capital. Mas mesmo com o rompimento dela, o abastecimento de água no bairro não foi comprometido. Neste momento, os agentes aqui da Manaus Ambiental trabalham para fechar o buraco. Por conta do serviço deles, aqui na Cosme Ferreira, uma parte aqui da via, desta faixa, foi interditada para o trabalho desses homens. Por conta disso, o trânsito ficou um pouco complicado aqui na área. Mais tarde, a Manaus Ambiental deve enviar uma nota para explicar os motivos do rompimento de mais esta adutora aqui na capital. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Fred, pelas informações. Me dá imagens da Alameda Cosme Ferreira, Avenida Cosme Ferreira, zona leste da capital. O trabalho que fazem ali os técnicos da Manaus Ambiental para restabelecer a ligação de água, fica claro que houve sim um prejuízo. Não houve. Dizer que não, ninguém foi prejudicado com a falta d'água, não existe isso. Rompeu uma adutora, meu amigo. A água não vai por outra forma, a menos que as pessoas coletem a água que vai escorrendo no asfalto. Então, que existe um prejuízo para essa parte da população que mora ali na Zona Leste, existe. No entanto, o trabalho foi rapidamente executado e ainda está ocorrendo, né, na área ali, o trabalho para tapar esse buraco enorme que acabou sendo feito aí necessariamente para a manutenção nessa válvula da adutora que faz a ligação da água, a distribuição na rede para o São José. O que é que a concessionária disse aí, Márcia? Em nota, Manaus Ambiental disse pra gente que houve esse vazamento, que esse vazamento ele foi contido antes que trouxesse prejuízo, segundo a nota. E que realmente essa adutora aí, ela faz o abastecimento de água no São José, na zona leste da cidade, e que apesar de ter passado a noite toda de terça-feira fazendo a intervenção aí no local, não houve prejuízo, segundo a Manaus Ambiental, não houve prejuízo de abastecimento de água, porque eles tomaram providências antecipadas. A gente verifica aí nas imagens que o Fred Rocha fez logo cedo, a intenção deles era finalizar o serviço até as 7 horas da manhã de hoje, mas devido às condições climáticas, choveu muito nessa noite e ainda estava chovendo agora pela manhã, eles não conseguiram fazer o recapeamento desse trecho aí da avenida, desse trecho aí da rua. Eles vão esperar melhorar as condições climáticas ali, que pare de chover, afinal de contas, para que eles consigam finalizar o serviço. Agora, você fala aí, não houve prejuízo, houve um rompimento de uma adutora, esse prejuízo aí que é de fornecimento de água, e mais um prejuízo que a gente não pode também esquecer. Do trânsito, o fluxo de veículos aí na Cosme Ferreira, justamente num dos piores horários, que é pela manhã cedo, quando está todo mundo aí indo sentido bairro centro, né? Se eu não me engano, foi esse o sentido aí que foi feita a manutenção. Todo mundo está tentando sair das suas casas, deixar a menina na escola, ir para o trabalho, e tem um prejuízo sim, que é o prejuízo aí no trânsito da cidade, que já é complicado. Amaral.
Muito bem, tá aí a situação e as imagens que você acompanha aí direto da zona leste da capital, situação bastante complicada. Me dá imagens agora da manifestação, diretor. Manifestação realizada mais uma vez por trabalhadores terceirizados da Petrobras na refinaria de Manaus hoje pela manhã. Eles paralisaram as atividades. Você observa aí mais um protesto destes trabalhadores cobrando pagamento de salários atrasados. É uma situação complicada que expõe os trabalhadores que têm ligação, sim, com uma das maiores empresas do mundo, a Petrobras, e que estão aqui, olha, se expondo, cobrando pagamento de salário. Situação que a gente mostra daqui a pouco em detalhes para você que nos acompanha. São 11 horas e 28 minutos. Alô, Parintins, obrigado pela audiência. A Tefé também está ligada com a gente, recebendo o sinal da TV em tempo toda a região metropolitana de Manaus. Você de Manaquiri, Manacapuru, você de Iranduba, Careiro da Várzea. Alô, você que está ligado com a gente aqui pertinho no Careiro Castanho. Toda Manaus também se liga no programa agora, o programa da comunidade. Quero lembrar que os números estão na tela e a sua participação é fundamental para que a gente faça juntos este programa todos os dias. São 11h28, tá na hora de Marcela Asmar. Recado para você. Amaral, deixa comigo. Olha só, gente, Varicel Comprimidos, o produto mais vendido para o tratamento das varizes e hemorroidas, agora apresenta Varicel Creme. Varicel Creme não é um simples creme para as pernas. Varicel Creme alivia as dores, sensação de peso e cansaço das pernas. Vejam como Varicel funciona. Varicel Creme, quando comparado a outros cremes para varizes, é muito mais eficaz, porque age profundamente na causa da dor. Já Varicel Comprimidos age de dentro para fora, combatendo os sintomas das varizes, melhorando a circulação e diminuindo o inchaço nas pernas. Agora, com Varicel Comprimidos e Varicel Creme, você tem um tratamento completo contra as varizes. E não esqueça, Varicel Comprimidos também é indicado para o tratamento dos desconfortos provocados pelas hemorroidas. Mas preste atenção, ao chegar à farmácia, não aceite outro, peça Varicel. Não troque de produto, hein? Troque de farmácia, se for o caso. Você encontra Varicel em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, volto contigo. Obrigado, Marcela Asmar. Já depois do intervalo, um susto na Constantino Neri, motorista perde controle do veículo e em alta velocidade atinge outros carros. Uma situação bastante complicada que deixou o trânsito congestionado e pelo menos 5 feridos na tarde de ontem. Daqui a pouco o programa agora traz em detalhes para você que perdeu essa informação que nós demos ontem no Jornal em Tempo. 11h30, a gente volta já.